No dia 17 de maio de 1990, a Organização Mundial de Saúde excluiu do Código Internacional de Doenças o homossexualismo. Desde então, a data passou a ser comemorada no mundo todo como Dia Internacional de Combate à Homofobia. No Piauí, a data foi lembrada pelos deputados estaduais com a realização de uma sessão solene proposta pelo deputado Fábio Novo. Uma sessão como essa, que traz depoimentos, que é transmitida ao vivo pela televisão e que traz para dentro do parlamento essa discussão, ajuda a abrir horizontes. Como também quero aproveitar a oportunidade de parabenizar a serenidade e a sensibilidade do governador Zé Filho de ter acabado de lançar uma campanha que o governo do estado assume para si a responsabilidade de dizer que deseja construir um Piauí sem homofobia. Durante a sessão solene pelo Dia Internacional de Combate à Homofobia, a baiana de Mucuri, Giovana Baby Cardoso da Silva, foi homenageada com o título de cidadania piauiense. Esse título, ele representa uma gama de esforços que a gente luta contra a exploração sexual infantil, a gente luta contra o trabalho escravo, contra o tráfico de pessoas, o tráfico internacional e nacional de pessoas, e também a homofobia, a transfobia, a lesbofobia. Tudo isso. Então, esse título veio para coroar todos os trabalhos que a gente tem feito pelo Piauí e para o Piauí. Profissionais que atuam no Piauí no combate à homofobia foram homenageados pelo Grupo Matize, também durante a sessão solene pelo Dia Internacional de Combate à Homofobia. Falar sobre direitos humanos, falar sobre diversidade, sobre igualdade, fala sobre a vida de todos nós, né? Independente do que somos. Levantar essa bandeira, levantar a bandeira do humano que há em mim, que há em todos nós. Políticas afirmativas têm que ser feitas, não só palavras, mas atitudes. A gente precisa disso, nós precisamos estar dentro da gestão pública, nós precisamos ser capacitadas, nós precisamos ter oportunidades de trabalho. A gente vai com entusiasmo, com alegria e gratidão a esta Casa Legislativa, que tem sido dado resposta bastante positiva para as lutas em defesa da cidadania de lésbicas, gays, bissexuais e travestis. E a violência em nosso estado, infelizmente, tem aumentado. E é preciso que as autoridades, os poderes constituídos, inclusive o poder legislativo, se mobilize e adotem medidas contra essa violência brutal.